Olá pessoal, muito bom dia, seja bem-vindo ao canal do Metal Ômega. Hoje, na parte da manhã, eu nem iria filmar, mas aconteceu um acidente. E cadê meu óculos? Eita ferro. Meu óculos. Ih, caramba. Perdi meu óculos. Droga. Valeu, cara. Obrigado. Achei. Caiu no chão, hein? Caraca. Falta de atenção. Bora lá. Atrás, tá o cara lá. O 125 tá sofrendo. Tá sofrendo pra andar. Na época que eu andava com garupa, isso que motivou a sair da 125 pra 250. E não só como, não só eu, mas muita gente, muitos de vocês que está assistindo também tem essa dúvida. E aí, vale a pena sair de uma CG pra pegar uma Kaczynski 250? Então aqui vai mais uma atualização de avaliação da moto. Passei já dos 40 mil quilômetros. Peguei essa moto dia 25 ou dia 26 de junho de 2013. Ela estava com 10 mil quilômetros, ou seja, rodei 10 mil em 7 meses, quase 8 meses, rodei 30 mil no caso, em 7 meses, quase 8, né? E eu digo o seguinte, cara, aprendi bastante coisa com essa moto. Essa moto você tem que ter disposição para colocar a mão na massa. Caso contrário, esqueça. Que é o seguinte, muita gente, muito mecânico aí, que a grande maioria, não todos, lógico, tem costume de trocar peça na tentativa de acerto e erro. Isso é de praxe. O cara é comissionado
Não só em moto, em concessionária também. Trabalhei 10 anos em concessionária. O cara que é comissionado, ele não vai perder tempo tentando descobrir qual é o defeito. Pega e fala, ó, o problema é essa peça aqui. Troca. Se não for, ah, é porque essa peça atingiu outra peça. Aí você pega e troca. Então essa moto, ela é importada da Coreia, do Sul. Ela é da marca Hyosung. A Kaczynski traz, monta ela aqui e estampa o nome Kaczynski. Eles fizeram o chicote dela muito fraco para o nosso clima tropical. O lugar onde está o retificador dela, ele tem a função de carregar a bateria. O retificador, ele tem que ser, ele tem que trabalhar na temperatura mais baixa possível. Ele tem que ser ventilado. E o local onde ele fica, ele aquece muito, tanto pelo motor, né, que você sente quando está com a moto parada, o calor subindo do motor. Então o retificador, ele aquece muito. E aqui no Brasil tem regiões muito quentes. Acontece o seguinte, a vida útil dele vai abreviando. Vai abreviando muito. Então ele vai dando sintomas de que precisa ser trocado. Você tá andando com a moto, aí de repente a moto apaga, ela fica com a buzina fraca, o farol começa a ficar fraco, queima fusível, a moto perde desempenho. São vários os sintomas que você pode perceber. A dificuldade de partida, o sintoma mais crítico é quando você não consegue ligar a moto, né, na partida, ela fica lenta, aí você tem que dar o tranco, ou então ela tá desligada de um dia para o outro e só assim ela consegue dar partida, porque é quando a bateria consegue recuperar a carga dela. E é quando o retificador para de carregar a bateria, vai utilizando a carga dela, a moto vai utilizando a carga da bateria, até que a bateria não consiga mais sustentar. Aí, aquela história, ou você está rodando com ela e a moto apaga, ou você vai sair com ela de manhã e ela não dá partida. Aí o que acontece? Você leva na concessionária, ou você chama aí um seguro, né, guincho, não sei. Ah, não tá dando partida, é a bateria. Pega, troca a bateria, aí volta a dar problema, porque o retificador não tá carregando bateria. Aí depois que você troca a bateria, eles costumam trocar o estator primeiro. O estator é o responsável por enviar a carga, só que ele envia corrente alternada. O retificador, ele regula essa carga, transforma para corrente contínua, que é o modo que os nossos veículos, moto, carro, ônibus, trabalham. Então, o estator é uma peça mais cara. Eles costumam trocar primeiro o estator. Falar, ah, o estator é que é o maior retificador. Aí você vai lá e paga os R$500 para trocar o estator. Aí só depois que você vai trocar o retificador. Só que aí você já tá puto da vida, porque essa moto só dá problema e ninguém resolve. Tá lógico. Se você não pesquisar sobre o produto que você tem, você só vai torrar o dinheiro e não vai resolver seu problema. Aí o cara já mexeu tanto, que ele até colocou defeito em outra coisa que você nem sabe. Conector, os plugs, ele não fixou bem, aí dá curto-circuito. Aí é problema atrás de problema, nunca resolve. Isso é um dos detalhes.
Outro é o combustível. Você pega e coloca a gasolina aditivada. Pronto. É defeito colocado. A moto vai dar problema, com certeza. Vai dar problema no sistema de injeção, vai dar problema na bomba, vai dar problema no bico injetor, vai dar problema na vela, vai dar problema na bobina. Aí você vai ficar puto da vida, porque essa moto só dá problema. É claro, você tá botando defeito nela. Ou então você compra de alguém que botou defeito nela. Entende? O que eu já tive que fazer? Peguei a moto, primeira coisa, trocar óleo. Você troca óleo e filtro, sempre. Você vai mantendo isso daí. Com a frequência aí de pelo menos 2.000 km, trocando óleo e filtro. No máximo estourando 3.000. Coloca o óleo com especificação SL, da API SL, que é a especificação mais recente. Você dá uma olhada geral aí na parte elétrica dela, assim. Eu tenho os vídeos aí mostrando. Então você pode levar num eletricista, só pra ver se não tem, se a corrente não tá pegando aí nos conectores, o que acontece muito, né? Pra dar uma, ver como tá a bateria. A bateria ela tem que ser apropriada pra moto. Eu vejo aí muita moto com bateria de menor capacidade, tá? Tem que ser de 14 amperes. Ela é a bateria, você vê praticamente já pelo tamanho, ela tem que ocupar espaço todo ali do compartimento de bateria. Se ela for menor, se tiver sobrando muito espaço, meu amigo, troca. Troca, que a bateria é errada. Ela utiliza muita carga aqui para dar partida nesse motor. Então evite o problema, evite. Você vai pagar aí na média a bateria R$350. Você pode comprar selada, que é mais cara. Você pode comprar com manutenção, que é mais barato. Só que você tem que ter muita atenção de ficar recolocando a carga. Você pode comprar a bateria Moura, Eliar. A que eu estou usando é a Iwasa, alguma coisa assim. O bom dessa bateria que eu utilizo é que ela tem um visor onde já faz o teste de carga de bateria. Então eu sei se ela tá boa ou não. Isso daí pra mim é excelente, eu recomendo. Recomendo mesmo. Então vamos, você comprou a moto, trocou o óleo, mandou aí para um eletricista, ou mesmo você deu uma olhada, viu se tá tudo ok, se não tem nada descascado, nada com zinabre, vê se não tem, se a corrente não tá chegando aí no chicote. Aí o que você vai fazer? Você vai passar o retificador para frente. Você já compra um reserva, pode comprar aí o mais barato que tem, que é o da Falco. As MOP DF aqui de Brasília, tá, que é a Associação Motociclística, quem tá presidindo é o Nonato Motoboy. Você pode comprar o retificador pra gente, tá? Se quiser se associar, você compra o retificador a preço de custo mais R$10. Um retificador hoje da Falco tá R$150. 150 não, acho que tá 180, aumentou muito o preço. Aliás, quem aumentou foram os lojistas, sabe? Porque o fornecedor não aumentou não. Você comprando pela associação, você vai comprar em torno aí de se não me engano, no máximo estourando R$90. Entende? Você vai comprar aí no lojista 180. Então, se você quiser se associar, manda o retificador para qualquer parte do Brasil. Tá. Então, você já tem o retificador reserva. Você passa o que já está na moto para frente. Compra aí 6 metros aí de fio. Daqueles fios residencial, né? Você vai numa casa de construção e compra. Um vermelho, um verde, se não tiver verde, compra preto. E três amarelo. Amarelo não, amarelo.
você vai comprar ele uns 6 metros, né? Porque você vai utilizar para os três fios aí. Se não tiver amarelo, comprar branco. E compra um pedaço aí de 2 metros. Não, de 4 metros de mangueira flexível, essa mangueira de jardim. Para passar o vermelho e o verde de um lado, junto, e passar os três amarelos de outro lado. Você vai colocar na frente da sua moto. Eu fiz o vídeo já disso daí. Falta eu publicar. Vou publicar em breve. Aí você, com o retificador na frente, você já vai evitar o problema de aquecimento. Já é um problema menos que você vai ter, porque o retificador estará refrigerando. Entende? Aí você deixa o reserva no caso de queimar. Você tá aí prevenido. Você tem que andar prevenido com essa moto. Essa moto aí tem peças da Honda, Yamaha, Suzuki. Você encontra em qualquer loja. É claro que você não vai chegar pedindo peça da Kaczynski. Você não vai achar. Você tem que chegar com a peça e falar: ah, me dá uma compatível. Aí você acha. Igual amortecedor traseiro da CB500, rolamento da CB500, cabo de acelerador, cabo de embreagem da Estrada. Ó, o acidente aqui deu. Inclusive, você tem que comprar já os cabos. Tem que ter cabo reserva. Você tem que ter cabo de acelerador e de embreagem reserva. Deixa eu. É feio assim o acidente? Caraca, meu. A fonte do engarrafamento. Caraca, pegou fogo ali o busão. Pegou fogo ou botaram fogo, né? Nossa. Isso é questão. Cheiro de queimado que fica. Botaram fogo no busão. É complicado essas manifestações. Não sei se foi o caso, mas é muito complicado, né? Você tem um patrimônio, aí chega aí uns vândalos e simplesmente destrói. O problema é o seguinte: ele paga e você paga. É uma via de mão dupla. É, agora ficou sinistro. Todo mundo quer entrar. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço ao mesmo tempo. Eu vou passar no barco. Vou passar aqui. Eita ferro. Liso, liso. Muito liso, muito cuidado. Bom, então é isso. Pneu traseiro, eu utilizo pneu de Fusca. Já estou rodando há mais de 20 mil com ele. É um excelente pneu. Ele tem maior durabilidade. Ele tem uma aderência bem melhor do que o pneu original. Passa no barro não. Eu tenho um vídeo aí fazendo curva com esse pneu. Faz curva normalmente. O pneu original ele escapa muito de traseira. A relação. Relação tem. Você nem precisa chegar e pedir: ah, quero a relação da Kaczynski Mirage.
Tem aí a coroa e pinhão. Eu esqueci qual que é, mas o pinhão é 14 dente e a coroa é 50 ou 56, se não me engano. Eu tenho as especificações aí. E a corrente, você compra aí a da Didi, D&D, né? Didi. Ou da Brind, né? Você compra aí com aço 1040. Tem aí a especificação dela, não sei quantos gomos. Mas você procurando aí na internet, você acha a especificação certinha. No Mercado Livre tem o pessoal que vende e tem a especificação da coroa, do pinhão, da corrente. Você chega aí numa loja e compra. A relação comigo já tá durando mais de 20 mil. Relação com o retentor, tá? Aquela... faz menos ruído e tem maior durabilidade. Então, enfim, é isso. Você tem que manter regulada a corrente da sua moto toda semana. Toda semana, ou dependendo de como você anda, todo dia, porque eu rodo pra caramba. Então, frequentemente, durante a semana, você tem que olhar como está a corrente. Ela não pode estar muito frouxa, não pode estar muito tensa, muito esticada. Ela tem que ficar aí no padrão de 20 a 30 centímetros de frouxidão, digamos assim. Você tem que lubrificá-la sempre, sempre, constantemente, principalmente depois da chuva, porque senão ela oxida. Aí ela oxida, ela desgasta mais. Então você compra aí um desengripante, passa nela e depois passa uma graxa. Ultimamente estou utilizando a graxa de rolamento, a graxa azul. Então, ou seja, você vai tendo esses cuidados com a moto, ela vai durar, ela não vai te dar dor de cabeça. O que acontece muito dessas pessoas aí que metem pau na moto é porque não tem, comprou de quem não tem cuidado. A própria pessoa não tem os cuidados também de prevenção, não tem o conhecimento, porque a informação tem aí, o seu Google tá aí. Eu fiz há 8 meses já que eu tenho feito os vídeos dando orientação. Então a informação está aí. Tem para quem quer e para quem pesquisa. Você tem que ter interesse. Quem não tiver interesse, vai continuar metendo pau na moto. Que é uma CG aí. Dizem que não dá defeito e dá muito defeito, que eu tive. Dá defeito, sim. Eu tive que trocar o estator dela. Realmente ele havia dado problema. Realmente dá muito problema. Eu troquei o estator com 24 mil quilômetros e já havia sido trocado pelo dono anterior. Eu peguei a moto com 22 e o dono anterior colocou ainda o estator errado, que a moto era 125 e estava o estator da 150. Então, ou seja, dá defeito, não tem essa. Para uma moto que não dá defeito, então não roda. Moto que não anda não dá defeito, realmente, eu concordo. Moto que fica mais parada do que rodando não dá defeito. Agora você quer uma moto valente, uma moto custom, né? Você quer entrar aí no estilo custom, que é uma moto valente para o dia a dia, essa moto é o melhor custo-benefício. É a moto ideal. Porém, entretanto, você tem que passar a conhecê-la. E olha, não será conhecimento jogado fora, não. Isso é para o seu crescimento. Esse negócio de pegar um carro, uma moto e só rodar e mandar ele trocar óleo, pô, vê se cresce.
tem que estar com esse medo, tudo bem que você tem. Isso daqui é automóvel, carro, uma moto. Você tem que saber, cara. Você tem que... Por que que quando você vai tirar a carta, você faz curso de básico de mecânica? Você tem que ter conhecimento básico. Você tem que saber que você tem que calibrar o pneu. Você tem que saber que você tem que trocar óleo. Você tem que saber quando aparece alguma luz de advertência no veículo. Porque isso daqui é uma arma. Isso daqui você carrega vidas. Você pode acabar com vida de inocente. Nem tudo você vai conseguir fazer na moto, lógico, óbvio. Mas o básico você tem que saber, você tem que conhecer. No mínimo você tem que, ao menos, trocar um óleo. Que acontece o seguinte: você leva aí no posto, o cara troca o óleo, não fecha o bujão direito, você tá rodando, viajando. Aí de repente começa a vazar o óleo, seu motor trava e acontece um acidente contigo e com o terceiro. E aí, quem paga o pau? Você carregando um mínimo de ferramenta, o básico, em um alforje, numa mochila, não sei, pra poder esticar a corrente, igual aconteceu aí com um amigo nosso, o Bruno. Ele tava na Hunter dele, na Hunter 100 cilindradas. Mandou esticar a corrente. Ele tava rodando na avenida. O que acontece? A corrente escapa. Olha o perigo, cara. Você tá numa via movimentada e a corrente escapa. Por sorte ele não se acidentou. Por sorte. Agora, se ele mesmo tivesse adquirido conhecimento de ele mesmo esticar a corrente, isso daí poderia ser evitado. O que acontece é que a gente passa tudo para a mão de terceiro, e seja o que Deus quiser. E eu já te dou uma dica para regular a corrente. A corrente ela tem que ser regulada, né? Você vê, ela está muito tênue, está muito frouxa. Você tem que sentar na moto para ver como está a tensão dela. Porque você... Quando você senta na moto, a corrente ela sofre um ajuste. Então você tem que ver como que está a tensão dela sentado na moto. É claro que você sentado na moto não vai conseguir ver 100%. Você pode pedir para algum amigo ou pedir para alguém sentar e você ver como está a regulagem. Alguém com o peso aproximado do qual você tem. Aí sim, aí você faz a regulagem. Então você tendo esses cuidados, a sua moto vai durar, não vai te dar dor de cabeça. Talvez apresente algum problema. Mas é raro, a coisa mais rara do mundo é acontecer um problema por simplesmente acontecer. Na maioria dos casos, 95% dos casos é defeito colocado. Digo isso até para mim mesmo. Eu passei a colocar só gasolina comum e aí a moto ela tava morrendo em baixa velocidade, né, quando tava reduzindo, e a partida tava demorada também. Da partida de manhã a gente sai, aquece o motor, aí daí você desliga, né, para na padaria, desliga a moto, aí vai ligar e ela demora da partida. É o defeito que eu coloquei por usar só gasolina comum. Eu tava utilizando só V-Power, mas as condições financeiras não me deu esse acesso. E outro que eu recebo aí, vale combustível também, que é só no posto que tem a gasolina comum. Então não vou desperdiçar. Então, eu botei o defeito na moto, ela tava morrendo e tava demorando a pegar. Mas aí que eu peguei e fiz. Tem o remédio. A gente coloca, eu comprei o AG2000, que você compra nas concessionárias Volkswagen. Você coloca, eu coloquei a princípio 10 tampinhas desse AG2000, enchi o tanque, pronto. Problema solucionado. Problema solucionado.
Falta fazer a descarbonização do corpo de borboleta, que você mesmo pode fazer em casa. Você compra aí, o que eu recomendo é o descarbonizante STP preto, que ele é cabuloso. Tem o K80 também, mas o K80 é fraco em relação ao STP preto. Você compra esse descarbonizante da STP, tá? Eu já adianto que eu não tô ganhando nada com isso. Eu só recomendo que eu uso e que eu sei que funciona. O fabricante da G2000 é da STP também, só que é venda exclusiva da concessionária Volkswagen. Você não compra em nenhum outro lugar. Você não compra em posto, compra em nenhum lugar. Compra na concessionária Volkswagen. Se quiser comprar de mim, eu também vendo, mas eu não tô fazendo propaganda para eu ganhar dinheiro. Tô te dando uma orientação para resolver o teu problema. Essa é a intenção. Filtro de ar do motor. Filtro de ar do motor muitos esquecem, tá? É claro, não tenho dinheiro para pagar o filtro de ar na concessionária, que custa R$90. Faz o seguinte: você compra um filtro de ar do motor do Gol 1.0, né, motor AT de Tatu. Pronto, resolvido seu problema. Eu tenho um vídeo aí mostrando como fazer o filtro. Você vai cortar o elemento filtrante da base do filtro de ar da sua moto. Aí você vai comprar uma cola de silicone branca, né, aquela transparente. Cola de silicone transparente. Você vai cortar aí vai fazer um gabarito, né, com o que você cortou do lado de dentro. Vai colocar em cima do filtro do golzinho, que dá a distância de ponta a ponta, de comprimento, é a mesma. Aí você corta, dá pra você fazer aí uns cinco elementos filtrantes. Pronto, resolvido seu problema. Sabe quanto sai a brincadeira? R$12 apenas. R$12. Só que como você faz 5 filtros, então cada filtro vai sair em uns R$3. É o filtro mais a cola. Então, ou seja, você tem solução pra tudo aí na moto. E você tem que trocar com frequência. Frequentemente você tem que olhar, ver se tá muito sujo. Ah, não sei ver. Pô, é fácil. Tá com muita poeira, tá sujo, troca. Ele tem que tá limpinho, né? Quando ele é novo, ele tá limpinho. Então são os cuidados que você deve ter aí na sua moto. Aí você pega e me fala: ah, eu não quero mexer na moto, eu quero uma moto, digamos assim, confiável. Beleza, beleza. Aí muitos me dizem: ah, cara, eu tô pensando numa Shadow. Ótimo, vai em frente. Compra uma moto aí de... o mesmo preço aí da Mirage, né? Que você vai pagar uns 10 mil. Na verdade, você não vai pagar 10 mil. Você vai pagar uns 12 mil a 14 mil reais numa Shadow ano 98, 96, desse período aí. Uma moto de quase 20 anos. Tudo bem, beleza. Você vai comprar uma moto que tem manutenção mais cara. Eu tenho referências, tá? De quem teve essa moto. O Joel Monteiro aí do grupo, lá do grupo que eu criei aí pra gente dar um suporte técnico online, né? Kaczynski Mirage 250GV Assistência Técnica. Só coloquei eu abreviei o assistência técnica. Bom, então, você compra aí a Shadow. Você tem uma manutenção bem mais cara. Esse Joel Monteiro, ele teve duas Shadows.
E ele resolveu ficar com a Mirage. Ah, fora que você vai comprar a Shadow, você vai dar preferência por quilometragem baixa. É fato, brasileiro é incrível. Acha que quilometragem baixa... Ah, tô fazendo uma boa compra. Negativo. Tanto para carro quanto para moto, negativo. Quilometragem baixa ainda é pior do que um cara que roda na média, aí uma média boa que é 15 mil quilômetros por ano. Por que é pior? Porque esse veículo, ele sofreu um... Nossa, tá embaçando aqui. Sofreu um uso severo, que é você fazer trajetos pequenos. Na grande maioria dos casos, você faz trajetos pequenos. Vai levar seu filho na escola, ali na esquina, vai na padaria. O motor não aqueceu na temperatura ideal. O óleo não atingiu a temperatura ideal. Então, você fez o óleo trabalhar, o óleo que estava frio, fez trabalhar e logo desligou. Isso daí é a pior condição de uso que tem. Você danifica as partes internas do motor. Também tem relação, as peças têm desgaste de tempo e de quilometragem. Então, a Shadow, se não me engano, é líquido de arrefecimento, que tem que ser trocado a cada 2 anos, porque senão enferruja. É, você tem que trocar os fluidos, né? O óleo de freio, amortecedor, bucha, tem validade também de tempo, pneu tem validade de tempo. A gasolina, a gasolixo que a gente usa, ela contém álcool, então ela fica muito tempo no tanque, ela só tem validade de 30 dias, o poder de queima dela vale 30 dias, a não ser a Podium tem validade de 90, a Podium do posto BR, Petrobras. Agora as outras têm validade de 30 dias, então o cara não queima o tanque em 30 dias, aí ela corrói todo o sistema de injeção. A moto fica muito tempo parada, o combustível fica na linha de combustível, vai danificando a bomba, vai danificando o carburador ou o bico injetor, que seja, dependendo do modelo da moto. Então, ou seja, a brincadeira vai sair muito mais cara. O que acontece geralmente, quando você compra uma moto que está muito tempo parada e começa a utilizar ela para o dia a dia, é fato. Ela começa a fumar e você tem que fazer o motor. É fato. Isso porque vai criando a carbonização, o combustível que não é queimado correto, principalmente sendo utilizado em condição severa de uso, que é você ir na padaria, na escola e voltar, né, trajetos curtos. Então você danifica o motor. Vai os retentores de válvulas, vai passando óleo, vai tendo um desgaste maior do motor e logo você tem que fazer o motor. Então, quando você vai colocar na calculadora o gasto que você teve um gasto absurdamente alto. Então é isso que acontece. Você pode comprar uma Shadow, você pode comprar uma Virago 250, que também tem muito problema de retificador, tá? Só entrar lá na comunidade você vai ver. Não é... A Mirage não é a única exclusiva com problema de retificador. Outras motos também dão e muito. Até a Harley Davidson dá problema de retificador. Acontece o seguinte. A frequência da Mirage é maior porque... A moto custo mais vendida, né? Por ser a moto de entrada. Ela é fabricada desde 2000. As carburadas dão menos problema porque tem menos elétrica. Aí, uma moto aí de maior uso, de uso pro dia a dia também, não vai dar maior problema. Aí você compra a Shadow, você compra a Virago 250, você compra a Intruder 250. Pelo amor de Deus, você vai comprar a Intruder 250. Primeiro pelo fato de ter um motor um cilindro, trepida mais aí, ela tem uma trepidação um pouco maior do que a de 2 cilindros.
E segundo, porque as peças dela são raras de encontrar, são mais, mais exclusivo da Suzuki. E a maioria das peças também importadas. Eu não tenho muito conhecimento assim, dessa moto não, mas é tão raro de ver uma na rua que você, pô, vou comprar uma moto exclusiva, tudo bem. Mas é uma moto que vai dar uma dor de cabeça um pouco maior, porque ela é mais antiga e as peças você não encontra tão fácil. E não existe muitas por aí. Eu nunca vi, em 5 anos de Brasília, eu nunca vi uma moto aqui. Nunca vi uma dessa na rua, não. Na verdade, tem uma aqui que um cara, que um colega motociclista, ele tá com problema na moto dele e vai enviar pra mim pra eu ver o que, que tá acontecendo. É a primeira que eu ouço falar daqui de Brasília. Não vi outra, não. Então é isso. Tem a Virago 535, que ela tem eixo cardan. Eixo cardan costuma ter uma manutenção bem maior, se não foi bem cuidado. Tem a Dragstar 650 cilindradas. Também costuma, você tem que ter cuidado aí com o eixo cardan. Tem até uma série problemática. E esse eixo cardan sai caríssimo. Bom, então é isso, tem várias opções. Você tem a opção de iniciar, né, com uma 250 de entrada. Tem a Horizon, é da Dafra, é 250 cilindradas também, mas ela tem um cilindro só. E eu não tenho opinião formada sobre ela ainda, tá? E tem uma moto que me surpreendeu, é a da Shinerai XY250. Tá vendendo pra caramba. Tá vendendo na média de 50 motos por mês, a média que era da Mirage, né? Mas a Cassini se parou de comercializar, fechou lá a fábrica. Tem a Garini, tem a V-Blade da Shadow, né? Mas são todas aí de origem, não sei nem a origem dela. Bom, então é isso. Você tem a minha opinião aí e você toma a sua decisão. Qualquer coisa que precisar, estamos aí. Muito obrigado aí pela sua audiência. Dá uma curtida, compartilhe e vamos que vamos. Valeu, um abraço. Tchau.